Em Cerebro, chefia o programa de submersíveis do cartel a partir de Caimanes. De lá, seus semi-submersíveis, às vezes chegando a carregar 10 toneladas de cocaína, descem o rio até o Brasil, depois até o Atlântico. Se vamos acabar com esses submarinos, precisamos do cérebro torto dele intacto e cooperativo. Senhora, a Nidia vai vir atrás de mim. Ótimo, porque estamos procurando ela. Então nada importa pra você, El Cerebro. El Cerebro? Eu não sou El Cerebro. El Cerebro escapou pelos seus dedos antes mesmo de vocês saberem que ele estava lá. Ele se... Bowman, chegamos em Remanso. O que você tem pra nós? Remanso é o principal nó de contrabando do cartel. Eles estão usando técnicas de ponta para transportar produto pela fronteira e a segurança é reforçada. Vocês terão que coletar informações sobre a rede e achar formas de interrompê-la. O que sabemos do filho da puta no comando? O nome do Buchon é El Gato. Ele tem uma reputação de ser indestrutível. Ele obviamente não conheceu a gente. Alguma informação sobre ele? Vou juntar o que temos aqui e te envio em breve. Entendido. Alguma pista para nós? Uma única denúncia não confirmada que El Gato montou um laboratório especial para um dos seus químicos em uma igreja do Santa Blanca. Uma igreja? Enviando a localização agora. Vocês vão entender assim que chegarem lá. Bowman está enviando umas informações sobre El Gato. O cara que acha que não pode ser morto? Isso deve ser bom. Um gato comum, aquele de quatro patas, tem 7 vidas. El Gato tem muito mais do que isso. Ele foi baleado, esfaqueado, estrangulado, explodido, queimado, jogado de um prédio, atropelado por um carro, quase afogado. Mas ele sempre volta. Ele carrega um pingente no pescoço com as cinzas do pai dentro. Cheira isso quando precisa de força. Diz que é melhor que cocaína. É o verdadeiro poder que vem da morte. Um gerente de embalagens na província de Remanso. Ele trabalha para o Santa Blanca desde os 16. O pai dele era o cirurgião plástico das celebridades. Estrelas de cinema e narcos. Mas aí, estava com o chefão do narco na mesa de cirurgia. E o perdeu. Os dois sabiam o que isso significava. Uma morte lenta por tortura. El Gato amava seu pai. Então decidiu não deixar isso acontecer. Ok. Beleza, pessoal? Eu sou o William Ruff. Hoje vamos voltar a jogar Ghost Recon Wildlands. Vamos continuar com nossa série fazendo a campanha no modo Ghost, em Stealth, sem HUD, enfim. Já chega metendo o dedão no like aí pra ajudar na divulgação do vídeo e caso seja novo por aqui, se inscreve aí pra não perder os próximos conteúdos. Beleza? Então, pessoal, como vocês viram aí nos últimos episódios, nós descobrimos a localização do El Cerebro. Nós fomos até lá, mas ele acabou escapando, enfim, vocês viram. Agora chegamos a Remanso e, segundo a Bowman, um químico do Santa Blanca está trabalhando aqui numa igreja da Santa Muerte, beleza? Ele está trabalhando com umas tecnologias novas aí. Vamos pegar o vagabundo. Esses são 3. Beleza, vamos avançando aqui.
naves têm um alvo com submetralhadoras. Localizaria como não está. Nossa, o que é isso aqui, velho? Passou alguém aqui, eu nem tinha visto. Vamos rápido aqui, porque se por acaso eles entrarem em alerta, né? Não, parece que não foi não, hein? É, tá tranquilo, hein? Me entrego, já estuvo, já. Já está, já me entrego. Tranquilão, vambora. Puta mãe, já não dispares, não dispares. Chingado, já foi, já estuvo bueno. Está cometendo um grande engano. Não xingues, deixa-me. Que tal me soltar e... Não dispare. Atacando os alvos. Não mames, wey. Acabou de ficar um tiro. Ai, segundos, estão atacando. Eles sabem da gente, cuidado. Está cometendo um grande engano. Não xingues, deixa-me. Que tal me soltar e... Quantas vezes tenho que dizer a vocês? Sou só um químico. Tá tudo bem. Eu entendo. O cartel falou pra você que se fosse preso, era só falar pra polícia que você é um funcionário da fábrica, trabalha com energéticos e que eventualmente alguém apareceria pra pagar fiança. Tô certa? Deixa eu esclarecer a situação pra você. Não somos da polícia. Ninguém vai vir pagar sua fiança. Você só tem duas escolhas. Ou começa a entregar a fórmula, ou começa a entregar seus dedos. Você é um cara esperto. O que vai ser? Porra, a bomba é braba, moleque. México que tá quieto. Temos a localização do El Gato, o buchão indestrutível de Remanso. Rastreie esse cuzão e prove que ele tá errado. Atenção, hostis na área. Beleza, então, vamos dar uma olhada aqui. Tá ali o pilantra. Encostar um pouco mais para poder encontrar o local. Daqui não dá pra ver exatamente, mas ele tá ali. Em algum lugar.
Atenção, presença de hostis. Atenção, tem uma torreta. Caminho da posição. Vou atacar. Tudo limpo aqui. Temos atividade inimiga por perto. Vejo um sicário com uma submetralhadora, lá perto do barril de combustível. Vejo um segundo alvo. Beleza, olha lá o vagabundo. Bom, aqui é o Nômade. Temos uma possível morte de Elgato. Pode confirmar? Temos os dados biométricos dele arquivados. Me arrume uma foto e faça a comparação. Atenção, tem uma torreta. Vamos lá identificar o corpo, né? Não basta matar, tem que identificar também, né? Tudo limpo. Veja um sicário. Lá, do lado do container. Volte daí, eles vão ver você. Ei, tem um narco com submetralhadora. Lá, perto do container. Enviando dados biométricos agora. Recebi. Aguarde enquanto passo pelo sistema. Droga. É quase igual, mas não o mesmo. Esse é o duplê do Elgato. Entendido. Vamos continuar atrás dele. Talvez eu possa ajudar com isso. O químico que vocês trouxeram deu uma possível localização da casa de Elgato. Estou enviando as coordenadas agora. Entendido. Vamos conferir. É mole. O cara, além de ser duro de matar, aguentar todo tipo de coisa, facada, afogamento, tiro, a porra toda, o cara ainda tem um dublê. Pra se por acaso acontecer alguma merda pior, outro cara morrer no lugar dele. É foda, né? Deve estar tudo bem. Beleza, então vamos dar uma olhada aqui. Nosso novo destino. Aqui. E vamos atrás do verdadeiro Elgato agora, né?
Beleza, procurar uma cobertura aqui pra poder fazer um hack. O vagabundo tá ali em cima. Temos alvos, estão perto demais. Ai, minha gordita. Estás curvas bem empanchadas. Chegando à área do alvo agora. Você acha que El Gato está mesmo aqui? Vamos descobrir. Armas liberadas. Se virem o cuzão, acabem com ele. Entendido. Beleza, já foi um. Tamo bem, lá os bem. Outros. Vai. Aquele alvo pode ver você. Tem atiradores aqui em cima, eles que estavam me detectando ali. Que passa, güey? Volte antes que veja você. Tudo certo, tudo certo. Tem mais um ali. Tô vendo uma arma montada. É o pior de todos, na verdade, né? Joguei a mina errada. Beleza. Acho que pode me matar, putos! Volte agora. Cliente marcado. Um acerto. Ele foi atingido. É ele mesmo? Acha que a gente pegou o verdadeiro El Gato dessa vez? Vamos pegar os dados biométricos dele e enviar a Bowman. Ela pode dizer com certeza. Bowman, aqui é Nomad. Temos outra possível morte do El Gato. Te enviando os dados biométricos agora. Recebi. Aguarde enquanto passo pelo programa. Caramba, os dados bateram. Bom trabalho, Nomad. Finalmente acabaram com as vidas do El Gato. Muitos vêm tentando acabar com esse cara há muito tempo. Então é isso, pessoal. Capturamos o químico, eliminamos El Gato e, com certeza, o cartel vai sentir profundamente mais um baque. Esse aí foi dos grandes, né? Só lembrando, todos os episódios dessa série eu deixo aqui embaixo na descrição pra você ver caso tenha perdido algum. Beleza? Valeu, falou e até a próxima. Three.